A gente fica assim, ó, sem ar. Sem ar, né? Dá vontade de chorar mesmo, porque que lindo esse filme, emocionante. Maria Rita e sua mãe, Elis Regina, a nossa eterna Elis Regina. Lembrei da minha mãe, ela usava o cabelo igual a Elis Regina quando eu era pequenininha, né? E aí eu vendo esse filme, passou um filme na nossa cabeça, né, Jordana? Passa. Porque a gente se emociona, não tem como a gente não se emocionar, porque a relação dos pais, né, mãe, filho, pai, filho, é uma coisa assim, é verdadeiro amor incondicional e que passa realmente de geração em geração. Que linda essa propaganda Volkswagen, né? Desperta na gente a preciosidade que é as relações familiares, os verdadeiros valores, né? Eu fiquei realmente muito tocada. Parabéns. Nossa, fiquei tocada aqui. Olha, fiquei com choro aqui, gente. Juro pra vocês. Eu tava aqui me segurando e pensando, meu Deus, eu tenho que voltar depois desse comercial. Eu não posso chorar, porque eu sou uma chorona. Quem me conhece aqui sabe que eu choro por qualquer coisa. Mas eu fiquei me controlando pra não chorar, porque a gente precisa ser forte mesmo. Mas ela tocou muito a nossa alma, o nosso coração. E realmente muito lindo esse filme da Volkswagen aí, completando 70 aninhos. Mas vamos lá, Jordana. Ana Guerra está aqui comigo. Falei para vocês que ela ia estrear um programa aqui. Não, gente, na verdade ela estreou ontem. Estreou um novo programa na Rádio Boa FM. E aí eu vou te perguntar, Jordana, como é que você se descobriu com esse talento para a TV, hein? Não é? Na verdade, eu sou vendedora há 17 anos, né? Eu sou empresária há 17 anos e sou vendedora há 17 anos. E todo vendedor tem que ser um bom comunicador, né? Eu digo sempre que quem trabalha com vendas tem que ter o dom da comunicação. Tem que ter. Né? Então, se você é um bom comunicador, você é um bom vendedor e vice-versa. Uhum. Então, mas na verdade, Carla, se você me perguntasse há uns meses atrás se eu estaria aqui falando desse programa, eu diria que não. Esse projeto foi um projeto que eu abracei porque me despertou algo muito íntimo, né? Sim. Que é aquela vontade de fazer algo diferente. E esse programa se chama No Padrão Delas, justamente para despertar nas mulheres o empreendedorismo. Sim. Nós somos pessoas, uma classe da sociedade que precisa ser mais ouvida. E eu até falo que se a gente, através desse programa, conseguirmos despertar em uma única mulher o empreendedorismo, a consciência de que ela pode, porque, Carla, quando uma mulher descobre as suas potencialidades, ela toca fogo no mundo, ela voa alto. Com certeza, ela voa alto. Hoje eu estou à frente de uma pasta muito importante para todas nós mulheres, que é a Secretaria Municipal de Políticas Públicas para as Mulheres. E quando eu me vi gestora pública, eu vi em mim uma missão realmente. A partir dali, desse convite que eu recebi do prefeito Teresina Doutor Pessoa, eu percebi o quanto que a nossa força está dentro da gente mesmo. Às vezes a gente fica procurando a força em outras pessoas, a força em outras coisas, quando na verdade a força está na gente, né, Jordana? É verdade. Na realidade, Carla, algumas mulheres ainda vivem com sabotadores de sonhos. Sim. O que são esses sabotadores? Ah, eu não sou de família rica. Ah, eu não tenho escolaridade. Ah, meu marido não me apoia. Minha família não me apoia. Sempre colocando uma desculpa. Sempre se sabotando. Sempre se sabotando, sabotando seus sonhos. E através desse programa, através da Boa FM, nós vamos escutar histórias de mulheres que passaram na pele exatamente o que outra mulher ali que está ouvindo da rádio está passando. E ouvir essa trajetória, saber ontem, por exemplo, a gente soube que grandes empresárias começaram com uma mesa de cozinha e hoje tem uma das maiores empresas do país, reconhecida por sua qualidade de prestação ali com os colaboradores. É muito inspirador. Essa inspiração, Carla, é o que a gente quer trazer através desse programa, fazer com que você que está aí do outro lado, tanto homens como mulheres, entendam a jornada do empreendedorismo, porque empreendedorismo não é só abrir uma empresa. Sim. É também, mas também é o despertar de um novo olhar. Você sabia que você pode empreender dentro da empresa que você trabalha, Carla? Claro, com certeza. Você pode empreender no seu bairro, você pode empreender em tantos lugares e ter esse olhar
de transformação é muito importante. Então, o que é que a gente quer? Que essa mulher ela ganhe mais consciência do que ela é, do poder que ela tem e que perceba a sua identidade. Tanto é, Carla, que a logomarca do programa é uma digital, justamente que é essa assinatura que cada mulher dá para a sua vida e para os seus sonhos. E como é que foi o programa ontem, né, Esther? Você ficou nervosa, Jordana? Sempre como é que dá foi? Um friozinho, me fala aí como é que foi ontem. Já tem, inclusive, aí o Instagram, no padrão delas, isso, né? Vamos aproveitar aí, Aline, para mostrar um pouquinho de como foi o programa de ontem. Ontem ó, tivemos duas convidadas, a Juliana, que é do setor imobiliário. Sim. E a Maria Silva, que é do setor de emagrecimento saudável e estética. Uhum. Duas mulheres que contaram sua jornada dentro do empreendedorismo. E se você me perguntou aí se deu um friozinho na barriga, deu, Carla, porque é uma estreia, responsabilidade, né? Também, é, né? Algo que você tá fazendo novo, na tua vida, né? Sim, com muito carinho, mas que ainda precisa ter toda aquela consciência da dinâmica, dos mas horários. Mas isso vai, é com o tempo. Com o tempo, vai, né? vai aperfeiçoando, sabe, Jordana? É exatamente isso que a gente não pode desistir. Eu vou contar aqui uma historinha para vocês, daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial, de quando eu comecei no jornalismo. Tinha um cinegrafista que trabalhava com a gente, e aí ele dizia assim, olha, Carla, fica mesmo por trás da câmera, porque você não vai dar para ser repórter, não. E aí, muitas vezes, acontece alguém que fala algumas coisas para você e você acaba se sabotando ou não se autoconfiando, né? E aí, depois do intervalo comercial, eu vou contar para vocês um pouco mais dessa história para você não se autossabotar. E eu vou para o intervalo comercial, inclusive a Jéssica estava lá na feira, ah, né? Esse produto eu conheço e recomendo, sou fisioterapeuta também, sei exatamente aí a composição, é fantástico. Deixa aí minha dica também, super Carla. Super dica aí pra vocês, tá certo? Então, gente, olha, antes da gente ir pro intervalo comercial, eu falei pra vocês que quando eu comecei lá no programa do Rivanildo, como assistente de produção, Cleiton, meu cinegrafista querido, começou ali. Ele já era, né, Cleiton, na verdade. Então, eu comecei com Cleiton, que amo demais. Um dos grandes cinegrafistas aqui da Rede Meio Norte de Comunicação. E aí, um cinegrafista falava assim pra mim, Carlinha, ó, fica mesmo como produtora, porque toda vez que eu ia fazer uma passagem, não, ele dizia, ó, não dava certo. Eu ficava sempre com aquilo na minha cabeça que não ia dar certo, não ia dar certo, não ia dar certo. E aí, por algum tempo, eu fiquei pensando, será que não vai dar certo mesmo? E aí, eu parei, dei um start assim, e disse, eu vou sim, eu vou conseguir, é o que eu quero, eu vou, eu vou, eu vou. Estou aqui hoje, gente, apresentadora de TV. E aí, a ideia da Jordana com esse programa dela é exatamente isso, sabe? É mostrar para você, mulher que está ouvindo, né? Que está ouvindo o programa, as histórias de outras mulheres, para que também incentivem você, muitas vezes até a sair da zona de conforto, a questão da procrastinação. Ou da zona, ou da zona de desconforto, sim. Porque muitas mulheres, às vezes, se submetem a situações, né, relacionamentos, e não só com o marido, mas às vezes até com os pais, né? E a gente tem relacionamentos que os pais, não, você não consegue, você não vai, isso, com os amigos, se descobrir é muito importante. Então, sair da zona de conforto e também sair da zona de desconforto. E a gente já convida todas vocês que estão assistindo aí ao nosso programa Revista Meio Norte, toda segunda-feira, né? A partir das 20 horas. A partir das 20 horas na Boa FM e a Boa Agora, que também está na TV, no canal 20.2. Uhum. E o programa é ao vivo, tá? Então, tem a participação aí do público através do WhatsApp da Boa. Ai, que maravilha. Que é o 994079494. Então, podem mandar seus comentários, suas dúvidas, suas perguntas. E depois eu quero você lá, viu, ah, Carla? Com certeza. Eu vou estar lá no padrão delas, com certeza, para a gente conversar bastante, tá? Boa sorte para você, Jordana. Obrigada, Carla. Sucesso, viu? Você sabe que eu sou sua fã. Eu tudo também que você sou sua faz, fã. Ó, tudo que ela toca vira ouro, viu, gente? Ela é maravilhosa e faz parte agora aí do nosso time da Meio Norte, da Rede Meio Norte Comunicação. Fico muito feliz, realmente, de tê-la aqui fazendo parte desse time. Gente, obrigada pela audiência, obrigada pelo carinho. Fica com Deus. Tchau.